sentiu que a sua vida era pra ser diferente? Às vezes as pessoas surpreendem. É hora. Hora de quê? Da verdade. No dia da chuva de meteoros. Foi assim que você veio para o nosso mundo, filha. Todos nós temos segredos, Clark. Acredita que o homem possa voar? Pessoas não voam, Lex.